Alô, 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 alô. Boa noite, irmãos. Sejam bem-vindos à nossa primeira aula da Escola de Líderes. Estamos animados com aquilo que Deus vai fazer. Amém? Então, vamos entender isso como um desafio de Deus, como um tempo de aprendizado e um tempo de desafio de Deus pessoal para cada um de vocês, para cada um de nós, como igreja, mas também como pessoas, porque cada um de nós vai crescer muito. Se nós nos dedicarmos a esse trabalho, seguirmos o plano de Deus, todos nós vamos experimentar um grande crescimento. E eu imagino que você deseja esse crescimento. Amém? Então vamos começar com uma oração, vamos colocar na presença do Senhor e pedir a direção do nosso Deus sobre esse trabalho. Vou pedir a Sandra que dirija para nós essa oração, por favor. Amém, amém. Graças a Deus. Muito bem, meus irmãos, então, este trabalho, nós estávamos orando, como nós explicamos na segunda-feira passada, para aqueles que não participaram. Nós, por anos, estamos orando e pedindo a Deus uma estratégia de evangelismo, uma estratégia para possibilitar a gente alcançar as vidas, né, e a igreja poder crescer numericamente, sim, porque Deus, o Deus da Bíblia, ele é um Deus de multiplicação, ele é um Deus preocupado com multiplicação. Números na Bíblia é sempre importante. Curiosamente, um livro da Bíblia se chama Números, né? Então é claro que Deus se preocupa com números, ok? Porque, como eu disse, nós não estamos lidando com um saco de batata. Quando nós falamos aqui, o nosso produto aqui são vidas, vidas humanas. Então, nós temos que trabalhar e nos preocupar com vidas. E nós oramos a Deus durante um bom tempo e Deus foi nos trazendo, uma estratégia, na verdade, uma parceria com esse ministério chamado DNA Central. Central, na verdade, é o nome da igreja, uma igreja lá no Brasil, Igreja Batista Central de Belo Horizonte, do pastor Paulo Mazzoni. E o pastor Paulo Mazzoni, essa igreja, eles começaram em 2001, eles eram uma igreja que já existia por muitos anos, por cerca de 3 décadas. E a igreja não conseguia sair do patamar de 300, 400 membros. De jeito nenhum crescia mais do que isso. E Deus desafiou, trouxe uma visão para o pastor Paulo Mazzoni. Ele fez viagens também ao redor do mundo, foi na Coreia aprender com o Poyong Sho, veio aqui nos Estados Unidos, foi em vários lugares para aprender um modelo que se chama modelo de células. E as células, à medida que a gente for estudando, como a gente já viu na segunda-feira passada, e à medida que a gente for estudando, a gente vai vendo isso, é o modelo que a igreja do livro de Atos usava. É o modelo da igreja original. É um trabalho de células. São grupos pequenos que se reúnem nas casas.
não obrigatoriamente tem que ser nas casas, às vezes pode ser na empresa onde você trabalha, às vezes pode ser numa sala em algum outro lugar, até num parque, mas o importante é que seja um grupo pequeno de pessoas que vão ali se reunir para adorar a Deus, também para compartilhar o Evangelho. O diferencial desse tipo de trabalho desenvolvido por essa igreja é que a célula se torna o principal meio de evangelismo da igreja. É o principal meio pela qual você vai conseguir trazer pessoas para Cristo. É através das células. Porque as pessoas elas têm muito menos barreiras para aceitar um convite para vir para uma casa do que vir para a igreja. Né? As pessoas têm muita barreira para vir para um culto, para vir para uma igreja. Mas para uma casa é muito mais fácil, principalmente quando é um amigo que convida. Né? Então, por isso se torna um grande potencial para evangelismo. Então, a central é a igreja. Nós vamos participar dentro de umas 2 semanas, nós vamos fazer, acabou de ter nesse final de semana, um congresso online muito, muito bom, que envolveu mais de 500 igrejas no Brasil, ao redor do mundo. Foi feito todo online e ele está à disposição e nós vamos reunir aqui o nosso grupo, mas fora do dia de aula, e vamos participar desse congresso, né, conhecendo essa igreja, esse ministério, e o congresso é todo voltado exatamente para botar fogo, pôr fogo mesmo nessa visão de células, para deixar a gente em fire. Né? Então, nós vamos participar desses trabalhos também. É uma parceria. Nós continuamos sendo membros da Aliança, nós somos uma igreja da Aliança, mas nós estamos fazendo uma parceria com um grupo, uma parceria com um ministério. Deus colocou no coração deles que o que funcionou na igreja deles, e a igreja deles saiu de 300 membros em 2001 para 22 mil membros em 2021. Então, uma igreja que em 3 décadas nunca conseguiu sair de 300 membros, com esse modelo, ela explodiu, né, em termos numéricos. E Deus colocou no coração dessa igreja de que eles deveriam compartilhar isso com outras igrejas, com outros pastores. Né, para que guardar uma coisa que funciona, que Deus deu, guardar só para eles. E então, eles estão fazendo um trabalho de parceria com igrejas, com pastores. Eu, como pastor, já estou participando já há mais de 6 meses com uma reunião mensal online, envolvendo vários pastores nos Estados Unidos e a central lá do Brasil, onde eles fazem um trabalho de mentoria, né, de mentorship, para nos ensinar. O que eles dizem é o seguinte: nós estamos apenas ensinando para vocês tudo aquilo que a gente aprendeu. Vocês não precisam errar nos mesmos erros que nós, porque a gente está ensinando para vocês já o que dá certo e o que não dá certo. Então, esse projeto se chama DNA, que é a mesma sigla, claro, que é DNA, né? Porém, é um acróstico feito com as 3 letras para significar desenvolvimento, ou melhor, despertamento, despertar, nutrir e apoiar. Okay? Então, despertar, nutrir e apoiar. Então, essa é a ideia, é despertar a visão, depois alimentar. Então, os slides que nós vamos passar foi feito por eles, quer dizer, eu não tive nem o trabalho de fazer os slides. Né? A apostila que eu tenho aqui é deles, tudo de graça, sem cobrar 1 centavo, por causa da visão que Deus deu para eles. Então, nós temos que aproveitar isso. Eu apenas fiz alguma alteração, eu incluí alguns slides, porque eu achei melhor introduzir algumas coisas antes, mas nós vamos poder contar com esses irmãos. Então, é uma benção. Que bom que você está aqui, que bom que Deus tem tocado o seu coração. O desafio que a gente faz é que você leve muito a sério essas 14 semanas que nós vamos estudar. Né? A gente vai se reunir aqui para aprender como que funciona, como organizar, como trabalhar. O nome é Escola de Líderes, mas não significa
que você vai ter a obrigação de ser um líder de célula quando terminar o trabalho. Não precisa ficar com esse medo. Não, mas eu não acho que eu sei liderar, né? Não fique com esse medo. Porque a célula é feita por grupos. E o grupo é uma equipe onde todos têm uma função, todos trabalham juntos para ajudar a célula a crescer. Então, por isso que é importante que todos que vão participar das células passem pela escola de líderes, para que quando a gente for formar células, você já saiba como funciona, você já saiba a tua função, você já saiba como você deve se portar, como você deve agir, o que deve se esperar de você, para que a célula dê certo. Então, é importante que você leve a sério, as aulas não devem ser, você não deve perder aulas, nós vamos gravar as aulas, ok? Porque existem algumas circunstâncias em que, por exemplo, a Sandra, a Sharon vão ter que viajar dentro de um tempo, vão ficar um mês e pouco fora, bem no meio do curso, né? E elas desejam participar. Então, nós vamos gravar todas as aulas e vamos deixar disponível para aqueles que perderam, ok? Mas você não pode perder a aula. E também não se acostume pelo fato de que a aula agora é gravada, que daí você pode faltar por qualquer motivo. É importante que você não falte, porque essas aulas elas têm que ser interativas, principalmente as últimas aulas, elas vão ser muito de trabalho mesmo, de simulação, para a gente realmente aprender. Então, é fundamental que você não perca. Amém? Então, vamos lá, vamos começar. Se o negócio funcionar, a gente começa. Cadê? Não está funcionando, Marcos. Ele tem um botão de on aqui? Tá on. Tá on. Tá on. Tá on. Ele estragou o negócio, né? Pelo amor de Deus. Peraí, eu vou arrumar. Amém. Depois do andamento do curso, também eu vou imprimir essa apostila e eu vou também dar para cada um de vocês, para que vocês tenham também todo o material. Mas vão fazendo anotações, ok? Vão fazendo anotações daquilo que chamar a atenção de vocês, né, daquilo que vocês forem aprendendo, para a gente poder sempre ter bastante material. Quanto mais você souber, quanto mais você entender, melhor vai ser o funcionamento da célula. Bem? Ok. All right. Amém. Muito bem, então vamos começar dessa maneira. Qual é o resumo da Bíblia inteira? De acordo com as palavras de Jesus. Se você fosse resumir a Bíblia em duas frases, qual seria o resumo da Bíblia inteira? Amar a Deus sobre todas as coisas e amar ao teu próximo como a ti mesmo. Né? Então, de acordo com essas palavras de Marcos 12, 30, 31, quando perguntaram ao Senhor qual é o maior mandamento, Jesus disse, o maior mandamento é amar a Deus acima de todas as coisas e o segundo, igual a esse, é amar ao próximo. Jesus disse, toda a Bíblia depende disso. Ou seja, isso aí resume tudo que a Bíblia tem para ensinar. Ok? Então, ou seja, para nós realmente sermos um crente, um cristão ou uma igreja que estamos fazendo a vontade de Deus, nós temos que conseguir aprender a amar a Deus, em primeiro lugar, ao próximo, ok? Então, aqui está o foco principal do que é ser um cristão, é aprender a amar a Deus e aprender a amar ao próximo, ok? Então, amar a Deus, amar ao próximo,
Mas tem alguma coisa que está embutido ali também nesse versículo que a gente passou desapercebido. Quem mais a gente tem que amar? A si mesmo. A si mesmo, porque ele disse, você tem que amar a Deus acima de todas as coisas e amar o teu próximo como a ti mesmo. Então, na verdade, o que Jesus está dizendo é que para que eu possa amar ao próximo, eu tenho que aprender a amar a mim mesmo, ok? Então, isso está explícito nesse texto, ok? Então, de acordo com esse texto, quem tem que ser amado primeiro? Deus tem que ser amado primeiro? Todos concordam? Todos concordam? Ok. Então, Deus tem que ser amado primeiro, depois o próximo, e então você. Correto? Então, Deus, o próximo e você. Então, estamos certos de que essa é a ordem correta? Todo mundo tem certeza absoluta disso? Você põe a sua mão no fogo por isso? Ok. Então, deixa a sua mão levantada aí, Ryan. Então, agora uma pergunta para desafiar essa certeza de vocês. De acordo com a Bíblia, quem nos amou primeiro? Se Deus nos amou primeiro, então significa que Deus não é o primeiro a ser amado. Quem é o primeiro que tem que ser amado? Na verdade, somos nós. A ideia, na verdade, está invertida. Ele diz que Deus tem que ser amado em termos de prioridade, em termos de intensidade. Deus tem que estar acima de tudo e de todos. Isso não tem dúvida, é isso que Jesus está dizendo. Amar a Deus acima de todas as coisas. Mas ele não diz que Deus tem que ser o primeiro. Porque, na verdade, João está dizendo que Deus, nós amamos, é isso que João está dizendo, nós amamos por quê? Porque Deus nos amou primeiro, ou seja, Deus é o causador do amor, então Ele nos amou primeiro, e por isso nós somos capazes de amar. Então, na verdade, a ordem é invertida. Uma vez que Jesus disse que para eu amar o próximo, primeiro eu tenho que amar o próximo como a mim mesmo, então, da mesma maneira, eu também não posso amar a Deus sem que primeiro Deus tivesse me amado. Então, Deus é o causador de tudo isso. Ele me amou, Ele amou você, e então, por causa desse amor, você agora consegue amar a Deus, e por causa desse amor, você consegue amar ao próximo. Entendido? Então, por isso é importante nós entendermos, nessa primeira aula, eu quero trabalhar justamente com você, porque a gente está cheio de amor pelas almas, eu quero alcançar as pessoas, mas é preciso que você entenda antes de tudo que você tem que sair daqui apaixonado por você mesmo. Eu me amo, I love you. Né? Você tem que sair daqui apaixonado por você, no sentido de entender que Deus tem um plano para você. Você não é qualquer um. Você não é um acidente. Você é alguém que Deus desejou, planejou, criou, pôs em execução e deseja ver você alcançar todo o seu potencial. Amém? Quem era Pedro? Alguém me descreva um Pedro aí. Como é que você imagina Pedro? Como é que você lê Pedro na Bíblia? Pescador rabugento, olha só, não tem rabugento em espanhol, isso aí é português, né? Pescador, um homem rabugento, né? Turrão. Como é que é rabugento lá? Como é que ele vai traduzir rabugento? Hã? É um homem turrão, durão, né? Como é que ia ter uma palavra em inglês bem para isso? Stubborn, né? Stubborn. É aquele homem que não dá o braço a torcer. Que mais? Quem era Pedro? Vamos lá, o background dele, o que ele era? Muito inteligente? Era analfabeto. Analfabeto, provavelmente.
Ou semi-analfabeto? O que mais? Qual a profissão dele? Ele era pescador. O que mais? Um zelote. Alguns acham que ele poderia ser um zelote pelo fato de ele estar carregando uma espada, né? É um homem mais levado para o lado da violência, né? Um homem impulsivo, né? Era o que se podia esperar de Pedro? O que mudou a vida de Pedro? Mas será que foi isso? Sim, eu concordo que isso mudou definitivamente. A ressurreição de Jesus mudou Pedro definitivamente, de uma vez por todas. Mas o processo de transformação começou bem antes, né? Quando ele andou sobre as águas, quando o barco começou a afundar, quando ele negou Jesus. Mesmo ele tendo visto Jesus andar, ele próprio andar em águas, ainda assim ele negou Jesus. Ok. Ok, mas quando é que a gente pode dizer que uma pessoa foi transformada? Existe um ponto onde você diz, agora sim, agora a pessoa foi transformada? Existe um ponto na vida cristã onde você diz, agora sim, alcancei, finalmente sou crente de verdade? Existe um ponto assim na vida cristã? Não, a vida cristã é um caminho. A vida cristã é uma jornada, é uma jornada. A vida inteira a gente está aprendendo, a vida inteira a gente está se convertendo. Então, quando a gente fala o que foi que mudou Pedro, eu diria que o que começou a mudar a vida de Pedro foi o dia que Jesus apareceu lá, viu ele pescando e falou, Pedro, me segue e eu te farei pescador de homens. Se coloque no lugar de Pedro. Até ali ele não tinha visto ainda nenhum milagre de Jesus, visto nada de especial Jesus. Ele só sabia que Jesus era um cara que estava saindo por aí pregar, que provavelmente fosse um profeta, um homem de Deus, um rabi, né, um mestre da lei. Você vive numa época em que não existe seguro social, não existe aposentadoria, você não tem nada a não ser o teu trabalho. O teu trabalho é a única garantia que a tua família não vai passar fome. E Pedro tinha um trabalho. Qual era o trabalho dele, de novo? Pescador. Mas então vem a minha pergunta. Coloque-se no lugar de Pedro. Alguém chega para você, alguém que você ainda não conhece, quase nada, né? E de repente essa pessoa chega para você e diz, ô fulano, Robson, deixa lá o teu trabalho, ó, e começa a me seguir a partir de amanhã. Quantos de vocês fariam imediatamente o que Pedro fez? O que Pedro fez? Ele imediatamente deixou as redes, né? E ele não era só pescador, ele tinha uma companhia de pesca, porque ele tinha uma sociedade com alguns pescadores que também se tornaram discípulos de Jesus. Então, literalmente, ele teve que fechar a companhia de pesca dele. Né? Imagine Jesus chegar hoje para o polaco e falar, polaco, me segue, fecha aí a tua companhia. Se fosse hoje, se não soubesse, Jesus, ninguém ia. Então fica a pergunta, o que é que faz um homem ter uma coragem de fazer uma coisa dessa? E não foi só ele, né? Mateus também. Ele não foi tocado pelo Espírito Santo. Né? Com certeza foi tocado pelo Espírito Santo, mas o que mais? O que será que tinha? O que será que levou Pedro a aceitar um chamado de Jesus dessa maneira? Fé. Entendi. Fé. Fé. Que mais? A promessa do Messias. Mas ali ainda era muito cedo para identificar Jesus como o Messias. No comecinho? Pouco provável. No comecinho, porque Jesus não chegou para eles já, né, dizendo, olha, eu sou o libertador, o Messias e tal. Não, ele começou a pregar o Evangelho, orar pelos enfermos, e apareceu lá para Pedro lá e falou, me segue. Então, era muito pouco provável que você conseguisse identificar Jesus ainda como Messias, como libertador. Né? Muito pouco provável. E ele foi sem garantia nenhuma, assim, né?
Foi sem garantia nenhuma. Jesus foi convincente. Acho que quando ele viu Jesus, ele deve ter sentido mal. O testemunho do irmão, quando falou para ele que conhecia, havia conhecido alguém que era verdadeiramente. Ele tem o testemunho do irmão dele, de André, né, que Jesus teve uma revelação, né, sobre Natanael, né, que estava debaixo de uma figueira e Jesus viu e falou, né? Ah, você é Natanael, eu te vi debaixo da figueira. O cara, oh, meu Deus. E o que que o Natanael tinha falado para André? Da onde que vem esse cara aí? Ah, ele vem de Nazaré. Falei, Nazaré? Mas pode vir alguma coisa boa de Nazaré? Olha o que o cara viu e o que Jesus, na sua, né, onisciência, viu, né? Ele viu exatamente o cara criticando Jesus, né? Então, na hora que ele falou, oh, você é Natanael, eu te vi lá debaixo da figueira. Ele, né? Ficou branco, né? Eu acho que existe algo muito especial em uma pessoa como Pedro, numa pessoa como Mateus, para você ter essa coragem de fazer isso. É quando você tem uma sede muito grande de que você quer que a tua vida valha a pena. Com certeza o Espírito Santo agiu, Jesus foi convincente, teve o testemunho, mas se você não tem antes esse desejo de eu quero fazer diferença, eu não quero só ser como todo mundo, eu quero poder mudar o mundo, o que quer que isso signifique, eu quero tentar algo diferente, eu quero romper com a normalidade. Se você não tiver essa sede, você nunca ia atender um chamado desse. Você nunca ia abandonar aquilo que te dá estabilidade, segurança, se você não tivesse já uma insatisfação consigo mesmo. Eu não... tudo bem, tenho minha companhia de pesca. Mateus era um homem que ganhava bem, era um cara que tinha status, né, apesar que o status aí era duplo, né, tanto de vilão como de uma pessoa bem-sucedida. Mas o fato é que sem isso, sem esse desejo ardente de uma pessoa que não se conforma com o comum e diz, eu quero ser mais do que isso, não é possível que a vida é só isso. Então, quando aparece uma oportunidade, você agarra a oportunidade. Então, porque tudo que Jesus disse foi isso, Pedro, me segue e eu vou te fazer pescador de homens. Ele não explicou o que isso significava, né? Pedro, ele usou o linguajar de Pedro, pescador, vou te ajudar a pescar homens, né? A mente dele já imaginou, né? A rede cheia de peixe, ele falou agora, a rede cheia de gente, né? Cheia de pessoas, cheia de homens, que coisa mais estranha. Mas ele falou, mas me chama a atenção, eu quero isso, eu quero isso. E aqui entra a questão de que você precisa descobrir que Deus tem sempre algo a mais para você. Você precisa ter essa mesma convicção de Pedro, você precisa ter essa mesma convicção de Mateus para acreditar nisso. Sim, houve a fé, porque ele acreditou que Jesus não era qualquer homem, ele era um homem de Deus, e isso ele acreditava já, né? E talvez por acreditar que ele era um homem de Deus, ele falou, bom, eu não sei se ele é Messias, se ele é isso, se ele é aquilo, mas ele sendo um homem de Deus, já é o que eu preciso para... agarrar a oportunidade que Deus tem para a minha vida. Eu quero fazer alguma coisa diferente. E isso é fundamental. Se nós queremos realmente deixar que Deus nos use, nós temos que ter a coragem de acreditar e de desejar algo muito além do que a gente está acostumado. Ou seja, nós temos que aprender a sair da nossa zona de conforto, ser desafiados por Deus para fazer algo que você diz assim, Senhor, tá fora da minha área, não tem nada a ver comigo isso, Senhor. E Deus diz, that's right, é exatamente isso que eu quero. Porque se fosse para você continuar fazendo o que você é acostumado a fazer, eu não ia te chamar, eu te deixava lá fazendo o que você está fazendo. Se Deus te chama é porque Ele quer fazer algo a mais do que você próprio está acostumado. A Bíblia está cheia disso. A Bíblia está cheia de pegar uma pessoa e mudar completamente o rumo da vida dela e levar ela a conseguir alcançar coisa que ela nunca imaginou que ela poderia fazer.
Se você fosse vizinho ou um parente de Pedro, você acreditaria que Pedro iria tão longe? Porque para para pensar de novo, a gente descreveu, o cara era pobre, pescador, um homem rude, né, um homem bruto, tendente para a violência. Você acreditaria em Pedro? Tipo assim, ele está cheio de, né, cheio de gás. Ah, eu quero, Jesus chama. Ah, eu quero, estou nessa. Mas você acreditaria em Pedro? Você acreditaria que ele iria tão longe? Né? Hoje você vai lá em Roma, lá, você vai no Vaticano, né, você tem a Praça de São Pedro. Né? Você anda no Brasil, lá, para tudo quanto é lugar, é açougue São Pedro, né? Restaurante São Pedro. Você conseguia imaginar que Pedro ia ficar tão famoso, que ele iria tão longe assim? Se você fosse vizinho dele, conhecido, se criou ali, conheceu Pedro, você conseguiria acreditar no potencial de Pedro? Que um cara que é um pescador, que não, você, o cara já é velho, provavelmente eles acreditam que Jesus tinha 30 anos, Pedro provavelmente já passava dos 50. Você chegar para um cara nos 50 anos de idade, que o cara foi pobre por 50 anos, foi pescador por 50 anos, você achar que alguma coisa muito diferente vai acontecer na vida desse cara, você conseguiria acreditar? Mas olha o que Deus fez na vida de Pedro. Você conseguiria imaginar, aliás, praticamente todos os apóstolos, talvez com exceção só de Paulo, você olharia e dizer, really, Jesus? Esse é o grupo que você convocou para mudar o mundo? Sério, Jesus? Não tem um sacerdote aí incluído, não tem um pastor, não tem um profeta. Você me chama um bando de pescador, me chama um coletor de impostos, você me chama gente totalmente incapaz. E é esse o grupo que você escolhe? Mas foi com esse grupo que Jesus mudou o mundo. E para mudar o mundo, Jesus primeiro mudou a vida deles. Você conseguiria imaginar Pedro depois fazendo viagens? Pedro indo, chegou até Roma, né, e se tornou um pregador, se tornou um homem de Deus, um ensinador, um mestre, escreveu fez o maior esforço, não era que nem um Paulo, né, que começava a escrever, vou escrever um livro aqui, escreveu 18, né, o Pedro, vou fazer que nem Paulo, vou escrever, fez uma força danada, né, saiu lá Pedro, lá, né, Pedro lá, 5 capítulos, né, deu certo, o pessoal elogiou, falou, Pedro, você é capaz, hein, beleza, vou continuar então, 2 Pedro, não conseguiu passar do 3º capítulo. Mas o fato é que, mesmo assim, escreveu 2 livros, é claro que não foi ele necessariamente que escreveu, mas ele que ditou, se tornou um dos homens mais importantes entre os apóstolos, Pedrão, o pescador. Você poderia imaginar que ele iria tão longe? Você consegue imaginar que você poderá ir tão longe? Você consegue imaginar isso? Isso, mas já estou nos meus 50, já estou nos meus 60. Ah, senhor, só tenho 20, muito novo. Um fala, eu estou muito velho, o outro fala, eu estou muito novo. Né? Cada um com a sua desculpa. Você consegue imaginar que você pode ir tão longe? O que é que Deus pode fazer na tua vida? Deus quer exatamente momentos como esse para radicalmente mudar a nossa história. Radicalmente mudar a nossa história. Qual é o teu sonho? Qual é o teu sonho? O que, que você veio fazer aqui? O que é que você está procurando? Eu fiz a chamada, escrevi para algumas pessoas, fiz o convite aqui de púlpito, e eu realmente não tinha noção de quantas pessoas viriam. Veio um bom grupo, graças a Deus. E a pergunta é, o que é que te trouxe aqui? Será que é só curiosidade? Ou será que no fundo você tem um pouco dessa chama de Pedro? Você fala, sabe o que? Eu quero alcançar alguma coisa a mais. Estou feliz de conhecer Jesus, estou feliz de poder fazer alguma coisa na igreja, mas eu quero mais. Eu quero mais. Nós temos que aprender a pensar grande. Por quê? Porque pensamento pequeno produz um viver pequeno. Nós vemos isso na Bíblia toda, que Deus nos desafia sempre a pensar grande. Não porque, isso é sonho de grandeza. Não, não é sonho baseado na minha capacidade. Mas é que o Deus que me chamou, Ele é grande. Ele é grande. E é Ele que me capacita.
Então eu tenho que acreditar nisso. Ao invés de pensar pequeno, porque se eu pensar pequeno, eu só vou conseguir produzir um viver pequeno. Se eu penso pequeno, é isso que eu vou colher. Porque a Bíblia diz que eu colho aquilo que eu planto. Nós temos que aprender a adotar a linguagem dos sonhos de Deus. Vamos adotar a linguagem dos sonhos de Deus. Porque o que a Bíblia nos mostra é sempre que Deus é que tem o sonho. E Ele apenas convida o homem a compartilhar dos sonhos dEle. E Ele vai à frente, eu aprendi isso com o meu pastor. Quando eu estava na sala de aula lá do seminário, e ele tinha, uma das aulas era ele que dava no seminário, e no intervalo eu estava conversando com ele, numa janela, olhando para a rua, e eu falei para ele: ah, pastor, eu não sei se eu quero ser pastor, eu não tenho pretensão nenhuma de ser pastor, o que eu sei é que Deus me colocou, eu tenho um desejo muito grande de aprender a Bíblia, por isso que eu estou aqui nesse seminário. E ele disse: mas é assim que Deus começa a dirigir a nossa vida, Ele começa a colocar um desejo no seu coração. Ele começa a colocar um desejo. Então Deus começa pelo desejo que Ele começa a colocar no nosso coração, a infundir os sonhos dEle em nós. O que Jesus fez ali com Pedro? Infundiu o sonho dEle em Pedro. Me siga e eu vou te fazer pescador de homens. Então, quem é que era, na verdade, o grande pescador de homens ali? Jesus, porque Ele é que ia ensinar Pedro. Então, Ele estava dizendo: esse é o meu sonho, eu estou saindo para pescar homens. Você vem? Você vem, Pedro? Então, nós precisamos aprender a adotar a linguagem dos sonhos de Deus, porque Deus sempre sonha grande. Deus sempre sonha grande porque Ele é grande. Ele pode sonhar com coisas grandes. E Ele, sempre que nos chama para sonhar com Ele, Ele usa um linguajar que sempre é extremo, sempre vai para coisas muito grandes. Por exemplo, quando Ele pede para a gente orar para ganhar almas, Ele não fala para, peça a Deus: ah, Senhor, me ajuda a ganhar 3 almas esse ano. O que ele diz? Pede-me as nações. Pede-me as nações. Peça uma nação inteira. Deus quer que você sonhe grande. Uma nação, Deus, será? Really? Será que eu consigo isso? E Ele ensina: peça uma nação. Peça uma nação. Ele ensinou a nós orarmos e falarmos com as montanhas. Ele ensinou a nós desafiarmos montanhas. Ele pegou o que tinha de maior que era possível ver com os olhos humanos ali ao redor. Ele não pegou uma pedra: ó, você dirá, essa pedra sai do meu caminho, né? Ou esse tronco de árvore sai do meu caminho. O que tem de maior aqui? O que, que tem, né? De, como se diz em português errado e no espanhol correto, de mais grande, né? É a montanha, né? A montanha. Ele falou: você dirá, se você tiver fé, você dirá a essa montanha: saia da frente. É Deus ensinando a gente a pensar grande. E quando Ele fala sobre, para Abraão sonhar, Ele diz para Abraão: sonhe com uma descendência numerosa como as estrelas. Como as estrelas. Quantas estrelas existem? Os cientistas estimam que existem cerca de 100 bilhões de galáxias, cada uma com cerca de 100 bilhões de estrelas. Então é evidente que a descendência que Deus prometeu para Abraão nunca seria realmente tão grande como as estrelas. Mas Ele ensinou Abraão a sonhar grande. Sonha grande, Abraão, mesmo que você não consiga alcançar tudo aquilo, mas não sonhe pequeno, sonhe grande. O que diz Efésios 3:20? Toda glória seja a Deus, que por seu grandioso poder que age em nós, é capaz de realizar infinitamente mais do que poderíamos pedir ou imaginar. Será que
Será que eu posso sonhar grande? Será que eu posso ter um desejo como esse de Pedro? Pô, mas meu cinquentão aqui, será que Deus vai conseguir realmente poder fazer alguma coisa comigo a partir daqui, alguma coisa grande? Está aí a resposta. Ele pode fazer muito mais, infinitamente mais do que você é capaz de pedir ou imaginar, porque tem coisa que é tão grande que a gente não tem nem coragem de pedir, a gente só imagina, ah, se fosse, ah, que bom, né? E ele diz, ele é capaz de fazer infinitamente mais até do que aquilo que você só imagina e não tem nem coragem de crer, nem de perseguir, nem de pensar. Então, Deus é capaz. Se nós queremos realmente impactar essa geração, se você quer impactar sua célula, se você quer começar a ganhar almas para Jesus, nós temos que começar a pensar grande. Por quê? Porque lutas, desafios, você pensa que o diabo vai te deixar tranquilinho? A partir do momento que você se entrega para Jesus, diz, Senhor, eu quero trabalhar para ti, você acha que o diabo vai deixar isso numa boa? Você vai ter problemas, nós vamos ter dificuldades. Por isso que nós temos que pensar grande, porque quem pensa grande não desiste com coisas pequenas. Eu estava lendo a história essa semana do fundador do Starbucks. Era extremamente pobre. E ele disse que ele foi rejeitado 287 vezes. Até finalmente ele conseguir levar adiante a proposta que ele tinha, que gerou o conhecido Starbucks hoje. Hoje a empresa vale mais de 10 bilhões de dólares. Você olha a história de qualquer um desses caras, nenhum deles ficou rico por acidente, nenhum deles conseguiu hoje ter a empresa deles no mundo inteiro por acidente. Todos eles tiveram que sonhar grande, e por sonhar grande eles souberam que eles teriam que trabalhar duro e se preparar para as dificuldades, porque quem sonha grande também vai encontrar grandes dificuldades, grandes obstáculos. Nós somos chamados com um propósito. A Bíblia diz que Deus criou o homem à sua imagem, à imagem do próprio Deus. Você tem a imagem do próprio Deus na tua vida. Homem e mulher os criou. Com essa afirmação, está dizendo, não tem diferença. Embora a Bíblia depois vai dizer que a mulher deve ser submissa ao marido, não aos homens, ao marido, por uma questão de funcionamento. De maneira alguma, a Bíblia coloca que a mulher é inferior ao homem. Está aí. Homem e mulher os criou. No princípio, Deus os criou à imagem e semelhança. Homem e mulher os criou. O homem e a mulher são imagem e semelhança de Deus. É dessa maneira que a Bíblia abre a Bíblia para nós, fazendo entender quem nós somos. Por isso que eu digo que você tem que primeiro aprender a amar você mesmo, entender realmente quem você é, quem nós somos aos olhos de Deus. Porque é exatamente isso que o diabo trabalha ao contrário, sistematicamente, diariamente, ano após ano na nossa vida, fazendo a gente pensar exatamente o contrário. Você não é nada, você nunca vai conseguir nada. Olha o que você conseguiu até agora, não é nada, e não adianta sonhar, porque você não vai conseguir mais nada daqui para frente. Por que o diabo trabalha tanto nessa linha? Por quê? Porque ele sabe o que Deus pode fazer. Então, ele conhece Deus, ele sabe do que Deus é capaz, ele sabe do poder de Deus, então ele fala, eu não posso deixar que a Rita acredite nisso. Porque se a Rita acreditar em Deus, no que Deus pode fazer, aí eu estou lascado, porque aí ela vai se tornar o que Deus planejou para ela ser. Então, por isso o diabo trabalha tão desesperadamente, diariamente, para nos colocar para baixo. E dizer, você não consegue, não adianta tentar. Não adianta. E ele... Já no começo também ele já deu a ordem, os abençoou e disse, sejam férteis e multipliquem-se. Olha lá no começo da Bíblia, já começa, multiplicação. Não está falando só de filhos, não. Ele está dizendo que o ser humano foi feito à imagem e semelhança de Deus para ser igual a Deus. E Deus é um Deus de multiplicação. Tudo que Deus faz
é exagerado. Para que que precisava tanta estrela? São distâncias tão grandes que nunca, jamais o ser humano, pelo menos no seu estado físico, vai conseguir chegar. A estrela mais próxima dessas 100 bilhões de estrelas, nas 100 bilhões de galáxias, a estrela mais próxima de nós, levaria 4 anos para a gente chegar lá. Se a gente conseguisse um foguete que andasse na velocidade da luz. Então você fala, para que tudo isso, Deus? Que exagero. Né? Que exagero. Parece as nossas festas aqui na igreja, o pessoal festeiro aqui da igreja, que sempre faz aquela comida que você pensa, meu Deus, vão alimentar um exército. Né? Mas é o desejo de ter abundância. E Deus é assim. Deus sempre faz, Ele sempre criou muito mais flores do que alguém vai cheirar, do que alguém vai ver, do que alguém vai tirar foto e colocar no Facebook. Existem muito mais flores que morrem, nascem e morrem sem serem vistas por ninguém, do que as que são vistas e cheiradas. E Deus faz assim mesmo. Então Deus é um Deus de multiplicação, Deus é um Deus que Ele sempre quer mais, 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 cabe mais, cabe mais. E por isso, quando Ele nos fez iguais a Ele, sua imagem e semelhança, significa que Ele colocou em nós esse mesmo desejo. Por isso, na verdade, a gente sempre quer mais. Você fica triste quando aumenta o teu salário? Alguém fica triste quando aumenta o salário? Alguém fica triste quando você pode aumentar a sua casa, aumentar a sua sala, fazer sua casa ficar um pouquinho melhor? Alguém fica triste quando você tem a possibilidade de comprar um carro melhor do que o que você tem? Alguém fica triste? Por que a gente não fica triste? Porque a gente, naturalmente, nós temos sempre essa intenção de Deus, de sempre querer melhor, sempre querer mais, sempre querer avançar. Deus nos fez para nos multiplicarmos. Por isso nós ficamos frustrados quando nós não conseguimos produzir. Quando você trabalha, trabalha, trabalha e não consegue render. Quando o chefe de casa luta, luta, luta e não consegue sair daquele salário miserável. A gente fica frustrado porque Deus nos fez para multiplicação. É assim que Deus quer que a gente seja. E Deus disse, encham e subjuguem a terra. Subjugar a terra significa governem a terra, dominem a terra, dominem sobre os peixes do mar, sobre as aves do céu. Deus nos fez para governar. Deus nos fez, nós, seres humanos, para nós tomarmos os assuntos dessa terra e não deixarmos por conta do diabo, por conta dos demônios, por conta das circunstâncias. Deus disse, vocês, especialmente o meu povo, especialmente aqueles que me temem, que creem nessas palavras que eu escrevi na Bíblia. Vocês devem governar. É vocês que devem ditar as coisas e não o diabo. É vocês que têm que se levantar e dizer as coisas. Jesus disse, eu edificarei a minha igreja. E o que vai acontecer? As portas do inferno não prevalecerão contra ela. O que você imagina nessa descrição de Jesus? É o inferno que vem contra você e você resiste em nome de Jesus? Ou é você que vai contra o inferno? Nós é que avançamos. Porque o que ele está dizendo é que as portas do inferno não vão resistir. Então quer dizer, a gente vai estar lá arrebentando as portas do inferno. Então Jesus está dizendo, é assim que a igreja do Senhor Jesus tem que ser. É assim que a igreja de Deus tem que ser. É assim que o cristão tem que ser. Ele tem que ir para cima, ele tem que ter coragem, ele tem que reconhecer, e você não vai conseguir fazer isso enquanto você não aprender, de fato, que Deus te ama, Ele é apaixonado por você, e Ele te deu potencial. Esse potencial não significa que você tem que se comparar com ninguém. Ah, mas se eu tenho potencial, por que eu não sou que nem fulano? Deus não disse que você tinha que ser igual àquela pessoa. Mas Deus te fez de uma maneira especial. Há um potencial que Deus quer alcançar em você. Amém? Mas daí aparece a serpente. E a serpente diz, não, isso que Deus falou é tudo mentira. Você não vai morrer coisa nenhuma. Pode comer do fruto. Deus falou isso porque Deus tem mais intenções com você, Deus não está nem aí com você, Ele não se preocupa com você. Essa foi a primeira conversa do diabo para os seres humanos, a primeira conversa, e continua sendo até hoje.
Até hoje. Né? Deus não está nem aí. Vira as costas para Deus. Você está perdendo tempo com Deus. Você nunca vai conseguir crescer, nunca vai conseguir. É melhor você tentar por você mesmo. Vai lá e come a fruta, vai você mesmo, desobedeça, vai à luta, faz o que você achar melhor, porque esse negócio de ficar esperando por Deus, porque o diabo trabalhou nisso? Porque ele sabia que é na obediência e em acreditar em Deus que nós vamos alcançar o nosso potencial. Então nós podemos ser grandes se nós obedecermos a Deus. E por isso o diabo tenta em direção contrária. Então Deus nos chamou com um propósito, viver debaixo da bênção dele, nos tornarmos férteis, nos multiplicarmos, ocuparmos a terra, sermos os senhores da criação. É isso que Deus nos chamou para sermos. O propósito do diabo é impedir, é controlar o teu destino, não deixar você alcançar esse destino que Deus tem para a tua vida, controlar a tua vida. É tentar fazer você cair no engano de querer ser Deus ao invés de se submeter a Deus. Toda vez que nós desobedecemos a Deus, toda vez que nós pecamos, toda vez que nós fazemos as coisas sem crer em Deus, sem buscar a Deus, sem depender de Deus, nós estamos ocupando o lugar de Deus. Nós estamos nos tornando Deus. E isso é obra do diabo. Nós somos chamados com um propósito. Nós temos três questões básicas na vida que o ser humano lida com essas questões desde os primórdios, desde as origens. Né? A identidade, quem sou eu? A importância, qual é o meu valor? Para que eu existo? E o impacto, que diferença eu faço no mundo? Então essas três questões, elas são muito importantes. Você entender quem você é. Porque é quando nós entendemos isso, é que nós vamos conseguir lutar com os ataques diários do diabo, porque diariamente ele trabalha exatamente nisso. Não adianta, desista, não vai funcionar, você não é nada, você não é ninguém. Né? Então, por isso a gente precisa acreditar nesse propósito. Nós somos chamados. Quem eu sou imagem e semelhança com o Deus vivo. O que seria essa imagem e semelhança? Uma vez que Deus é espírito, nós somos físicos. Significa que nós temos algumas coisas em comum com Deus. E uma das coisas que nós temos em comum com Deus é que nós somos também espirituais. Nós somos seres espirituais. Embora nós tenhamos um corpo, na verdade o ser humano, na verdade você é uma alma que tem um espírito e que tem um corpo. Ok? Ou pode ser o contrário, você é um espírito que tem uma alma e que tem um corpo. Né? A alma é a tua consciência. A alma é o que você chama de eu, quando você se olha no espelho. Né? É eu. Essa consciência é você, é a sua alma. Esses seus, os desejos, os sentimentos, as emoções, isso tudo é a nossa alma. A alma é você, a alma sou eu, ok? Mas nós somos também um ser espiritual, ou seja, nós nos conectamos com Deus, nós temos um acesso, uma conexão com Deus. É por isso que quando a gente se aproxima de Deus, que é espiritual, nós começamos a experimentar emoções, nós começamos a experimentar até mesmo no nosso corpo transformações, porque o nosso lado espiritual entra em sintonia com Deus que é espírito. Não foi isso que Jesus ensinou? Ele disse, Deus é espírito e é importante que quem o procure, quem o adore em espírito e em verdade. Porque nós temos um lado espiritual. É isso que nós somos parecidos com Deus. O cachorro, o gato, não importa o amor que você tenha por eles, Deus o fez apenas com alma, não com espírito. Ou seja, morreu, acabou. Não adianta você sonhar com o céu cheio dos pets seus que morreram. Pode até ser que Deus faça alguns novos para você lá, mas o seu já era, morreu. Morreu. Os meus que eu já enterrei, foi bom enquanto viveu, acabou.
Agora, nós, como somos espírito, quando esse corpo descer à sepultura, a vida continua. A vida continua. Porque nós somos seres espirituais. Nisso nós somos iguais a Deus. Nós somos inteligentes. Deus tem inteligência. Deus nos deu essa habilidade. Entre todas as criaturas da terra, o único ser dotado de inteligência é o homem. Nós somos o único ser chamado de racional em toda a criação. Por quê? Porque Deus nos fez a sua imagem e semelhança. Os animais possuem instinto. Nós possuímos inteligência. Você é capaz de formular um problema e encontrar uma solução. Ok? O animal, ele age por instinto. Nós somos relacionais. Deus fez o ser humano para se relacionar. E nós somos dotados de consciência moral. Você nunca vê um cachorro matar um gatinho e depois ficar com peso de consciência. Oh, ficar sem dormir. Pobre. Ficar sonhando com o gatinho. Ele come, se gostou, engoliu, comeu o gatinho e dorme, que é uma beleza. Né? Acabou de comer o gatinho, você chama ele e vem todo alegre ainda, aquele no carinho. Porque ele não tem o mínimo peso de consciência. Assassino de gato. O que eu fiz é tão natural. Né? Deus nos fez com consciência moral. Nós temos noção de quando nós estamos errados ou certos. Funciona. Em nome de Jesus. A nossa identidade, de acordo com 1 Pedro 1,23, nós somos regenerados pela palavra de Deus. Então, quando o diabo vier dizer ao contrário, você diz, não, eu fui regenerado. Regenerado significa que você foi gerado de novo. Você teve um novo começo, um novo nascimento. Deus, quando você vem para Jesus, Jesus dá um fixio, ok? Jesus não conserta você, Ele transforma, Ele começa tudo do zero. Ele transforma você numa nova criatura. Paulo disse, aqueles que estão em Cristo, nova criatura é, as coisas velhas ficaram para trás. Então você é regenerado, transformado por Jesus. Quando o diabo vier acusar, dizer qualquer coisa contrária, você fala, não, é isso que eu sou regenerado. Aí o diabo vem, mas você está pecando, mas olha o que você fez, você diz, mas isso não muda o que a palavra de Deus diz. Eu sou regenerado pela palavra. Regenerado. Jesus já me regenerou e continua me regenerando. É essa verdade que você tem que usar, crer e começar a usar diariamente. O diabo vai tentar dizer o contrário, vai tentar mudar. Você fala, não, é isso que eu sou. Mesmo quando você olha para a sua vida e não é o que você está vendo, você continua declarando a verdade de Deus. Diz, é isso que eu sou. É isso que eu sou. Nós somos adotados como filhos de Deus. João 1,12. Aqueles que creem nele, ele lhes deu o poder de serem feitos filhos de Deus. Nós somos filhos de Deus. Deu para entender? Filhos de Deus, como Milton disse ontem, aquele que criou o universo, aquele que se assenta no trono do céu, nos permite chamá-lo de pai. Eu sou filho de Deus, você é filha de Deus. Essa é a verdade que nós temos que jogar diariamente na cara do diabo. Você não é nada. Nada? Como assim? Eu sou filha de Deus. Eu sou filho de Deus. Não adianta se sonhar com esse negócio de célula, isso não é para isso não. Isso não é para você não. Isso é para gente especial, com talento, que Deus chamou, que Deus tem. Você fala, eu sou uma filha de Deus, eu sou um filho de Deus. Eu quero sonhar grande, eu quero sonhar com Deus. Eu quero sonhar as coisas de Deus. Você é a habitação do Espírito Santo. Você foi feito uma casa nova, regenerado. Você foi adotado, a casa é de Deus, e você é habitado por Deus. O Espírito Santo habita em você. Quando você aceitou Jesus, o Espírito Santo veio de mala e cuia, ele veio de mudança para a sua vida.
E não tem essa história de que eu erro, o Espírito Santo sai. Eu peço perdão, o Espírito Santo vem. Não é assim que funciona. O Espírito Santo fica conosco. Por isso o apóstolo Paulo diz, não apagueis o Espírito, porque o que nós vamos fazendo, se a gente for insistindo em desobedecer, continuando em desobedecer, o que vai acontecendo é que o Espírito Santo não fica saindo e voltando, o Espírito Santo fica ali, só que ele vai se extinguindo em nós. Então nós somos uma casa feita nova, a casa é de propriedade de Deus, nós somos filhos de Deus, e quem habita na casa é o próprio Deus, o Espírito Santo de Deus está em nós. E nós somos identificados com Cristo na vida, morte e ressurreição. Você sabe por que a morte de Jesus consegue perdoar você e transformar você num filho, numa filha de Deus? Porque Jesus, ele se tornou um substituto e um representante. A morte dele foi uma morte representativa. Porque quando ele estava morrendo, ele estava me representando na morte que eu tinha que morrer. Então Jesus, na cruz, ele morreu a minha morte, quando ele ressuscitou, ele está representando a minha ressurreição, e agora a vida que eu tenho, é a vida que eu tenho com Cristo. Então, você não apenas é uma casa nova, cujo título é de Deus, pertence a Deus, mas é habitado também pelo próprio Deus, como você se identifica com o próprio Deus, você se identifica com Jesus. Essa identificação ela é tão grande que a Bíblia diz que você tem a mente de Cristo e você chega a ter até mesmo o bom cheiro de Cristo. Você tem o cheiro de Cristo, a Bíblia diz. Olha só, você é aquilo que Cristo é para o Pai, quando Ele olha para você, é isso que Ele vê. Ele vê um cristinho, uma cristinha. Ele vê um pequeno Cristo. Aliás, a palavra cristão é exatamente isso que significa. É um pequeno Cristo. Um cristão é um pequeno Cristo. Nós nos identificamos com Jesus. Qual é a nossa importância? Qual é a tua importância? Deus planejou você, é o que diz o Salmo 139. Alguém sabe dizer o que o Salmo 139 fala? Um ou outro versículo? Hã? Ele nos teceu, né? Ele nos formou cuidadosamente no ventre. Né? Ali fala do plano de Deus, de como Deus nos criou detalhadamente, o temperamento que você tem, a cara que você tem, o jeito que você tem, o tempo em que você nasceria, a família que você teria, as circunstâncias da vida pela qual você passaria, tudo isso foi planejado por Deus, tudo isso não é fruto do acaso. Ah, se eu tivesse nascido naquela época. Ah, se eu tivesse andado com Jesus. Jesus, quando pensou em você, ele não pensou para você nascer 2000 anos atrás na Galileia. Ele pensou em você para você viver, nascer no Brasil, nascer lá em Honduras, nascer lá em Cuba, nascer não sei aonde, e acabar nos Estados Unidos e servindo a Jesus nos Estados Unidos no ano de 2021. Nada é acidente, Deus planejou você. Deus programou você, como dizem Esther, quando o tio dela disse para ela, Esther, você está aí cheia de medo, mas quem sabe não seja exatamente para esse momento, para essa circunstância que Deus te colocou onde você está. Nós fomos programados, você precisa acreditar nisso. Eu estou vivendo exatamente na época em que Deus queria que eu vivesse, no momento em que Deus queria que eu vivesse, e Deus está comigo, a Bíblia me fala que eu sou especial, eu sou filho, filha de Deus, e eu vou crer nisso, e é com isso que eu vou sonhar grande os sonhos de Deus. Deus programou você, para você ser grande para Deus. Amém? Deus regenerou você, como a gente já mencionou lá atrás, o que quer que você tenha feito de errado, o que quer, Deus transformou, ficou lá no passado, esqueça, esqueça.
Ah, mas eu continuo errando aqui, eu ainda estou... Se ele conseguiu dar um jeito em você, com toda aquela tralha que você trouxe antes de aceitar Jesus, não é muito mais fácil para Deus continuar lidando diariamente com você daqui para frente? Tudo que ele tem que fazer agora é a manutenção. É só a manutenção. Deus chamou você para realizar algo. Vamos ler, alguém pode ler para nós 2 Timóteo 1:9? Segunda Timóteo 1:9. Que nos salvou e nos chamou com santa vocação, não segundo as nossas obras, mas conforme a sua própria determinação e graça que nos foi dada em Cristo Jesus antes dos tempos eternos. Esse é um versículo que você precisa decorar para esfregar na cara do diabo. Ele nos chamou, ele nos designou, não por causa das nossas próprias possibilidades, nossas próprias capacidades, mas por causa da graça dele. Ele olhou para você e disse: eu vou fazer algo grande em você. Deus continua chamando Pedros. Deus continua chamando pessoas improváveis. Deus continua chamando pessoas incapazes. Porque são essas pessoas que vão depender muito mais de Deus. São essas pessoas. Normalmente, quando Deus pega uma pessoa muito capaz, normalmente Deus vai usar ela numa área que ela não sabe nada. Para que justamente ele não acredite e não confie na própria capacidade dele. Você vê isso na vida de Paulo. Dos apóstolos, ele era o único capaz. Era o único que conhecia Bíblia e teologia como ninguém. Ele tinha tudo para ser o maior pregador para os judeus da história. Para onde Deus mandou ele pregar? Para quem? Para os gentios. E quem é que ele coloca para pregar para os judeus? Quem é que teve sucesso entre os judeus? O pescador, o Pedrão. O cara que a Bíblia diz que não era iletrado e inculto, era uma pessoa que não sabia nem ler direito, não tinha cultura nenhuma, não entendia nada de judaísmo, só o básico que todo judeu entendia, não era capaz de debater com os doutores da lei, mas foi o Pedrão que Deus usou para ganhar almas entre os judeus. Olha como Deus faz as coisas. Entender isso dá sentido para a nossa vida. Deus tem um chamado para você. É isso que Paulo está dizendo em 2 Timóteo 1:9. Cada um de nós tem um chamado de Deus. Você não apenas foi salvo. Deus, quando te salvou, ele salvou com um propósito. Porque olha só o que a Bíblia diz quando Jesus deu a ordem para a igreja. Aonde é que está escrito que Jesus disse: vão e façam crentes. Vão e ganhem almas para Jesus. Aonde que está escrito isso na Bíblia? Como? Ok. O texto está correto. Mas está escrito lá, em algum lugar, que Jesus disse: vão e façam crentes, vão e ganhem almas para Jesus? Não. O que Jesus disse? Vão e façam discípulos. Olha só. Ou seja, Jesus está mandando você ir alcançar pessoas que ainda não conhecem a Deus, não conhecem Jesus, estão atolados no pecado, idólatras, até o pescoço. Mas o que Jesus está dizendo? Jesus diz: vá até ele, porque ele vai ser um discípulo. Ou seja, quando fala de discípulo, já é o que ele vai fazer para Deus. Ou seja, quando Jesus disse que a gente tem que ganhar uma alma para Jesus, Jesus está dizendo, na verdade, você vai ganhar uma alma porque cada uma delas tem um chamado. Ela não vai ser só a salva do inferno e para ir para o céu. Ela tem um chamado. Eu tenho um plano para cada um deles. Cada um deles vai ser um discípulo. O que é um discípulo? Discípulo é um seguidor. Discípulo é aquele que obedece, aquele que aprende, aquele que é treinado. Esse é um discípulo. E o princípio do discipulado na Bíblia, 2 Timóteo 2:2,
Paulo diz ali para Timóteo, Timóteo, aquilo que você ouviu de mim, primeira geração, Timóteo, segunda geração, transmite a homens fiéis, terceira geração, terminou por aí? Não. Para que eles, por sua vez, transmitam a outros. Percebe que cada pessoa ganha é para se tornar um discípulo e um formador de novos discípulos. Portanto, Deus tem realmente um chamado para cada um de nós. Deus não te chamou para sentar no banco e ficar só olhando a nuca do teu irmão. Deus não te chamou para, num determinado momento, você levantar, pôr a mão na carteira e dar o seu dízimo, não é? Você é muito mais do que isso. Deus tem um plano muito maior do que isso para você. Que bênção que você faz a cantina para a gente, para alimentar os irmãos mortos de fome que a gente tem aqui na igreja. Que bom que você ajuda a limpar a igreja, que você ajuda a organizar, preparar nossas festas. Que bênção! Mas o plano de Deus é muito, muito maior do que isso. Para cada um de nós. Ele nos chama para nós sermos, cada um de nós, discípulos, pescadores de homens. Sonhe grande para Deus. Quando, Estevão foi chamado para ser o quê? Qual foi o chamado de Estevão? Servir as mesas, para ser um diácono. E diácono naquela época significava uma espécie de assistência social, né? Porque tinha muitas viúvas, muita gente carente, e a igreja juntava comida, dinheiro, fazia cesta básica, e aí os apóstolos não tinham mais tempo, né? Eles falavam, não está dando certo isso aqui, a gente não está tendo mais tempo para ler a Bíblia, para orar, para buscar Deus. Ele falou, a gente não pode ficar servindo a mesa. Então eles nomearam os diáconos, e Estevão foi um deles, ele foi escolhido para servir as mesas. Mas ele aceitou ficar só nisso? Qual é o Estevão? O que a gente vê de Estevão na Bíblia? Se torna um pregador que ninguém conseguia segurar, o cara pregava, o cara tinha autoridade, o cara era ousado, acabou morrendo por causa disso. Morreu não por servir mesa, morreu porque sonhou muito maior do que aquilo que apareceu para ele fazer. Foi fiel como diácono, sem dúvida alguma, mas ele quis fazer muito mais. É a ideia da parábola dos talentos, né? Aquele que recebeu 5, produziu mais 5. O que aconteceu no final? O talento daquele que recebeu 1 e enterrou foi tirado e dado para ele. Ou seja, Deus está dizendo, você tinha 5, ganhou mais 5 e agora ganhou mais 1. Ou seja, Deus nunca para. Nunca para aquilo que ele tem para você, o plano que ele tem para você. Que diferença você faz no mundo? Deus tem atribuições para você. Ide por todo mundo e pregai o evangelho, fazendo discípulos entre todas as nações. Para quem foi dada essa palavra? Para quem foi dada essa palavra? Para todos nós. Isso aí foi dado só para os apóstolos? Claro que não. Isso aí foi dito para mais de 500 pessoas que estavam junto com Jesus quando ele começou a subir aos céus. Essa palavra foi dita para uma parcela da igreja que representa a igreja toda. Portanto, esta é uma ordem. Quando você aceitou Jesus, você já tinha essa ordem sobre você. Se tornou um discípulo, se tornou um crente, esta ordem já pesa sobre você. Agora vai e faça discípulos. Vai e pregue o evangelho aonde quer que você vá. Sua missão é a obra mais importante da sua vida. Vá anotando os versículos para vocês lerem em casa, ok? Pastor, o versículo anterior lá, o segundo era Esther. Esther 4:14. Esther. Sua missão é a obra mais impactante para a vida de outros. Ok? Cantar na igreja é muito bonito. Pregar é muito bonito. Mas, irmãos, quando a gente consegue ganhar uma alma para Jesus, nada é mais impactante do que isso. Nada. Nada mais. Nada mais é. Sabe quando uma pessoa que eu ganhei para Jesus me liga ou me manda um texto...
Sabe, daí você olha e você lembra, poxa, 20 anos atrás, 30 anos atrás, esse cara não tinha Jesus, né? E agora o cara tem Jesus, continua firme até hoje, família servindo a Jesus. Gente, como é bom isso, esse impacto, você saber, e você vê o impacto nas gerações, porque agora não é mais só ele, agora já é os filhos, agora ele já tem netos. Quer dizer, você vem encaminhando o impacto da tua vida sobre a vida de outros. Sua missão é o investimento mais precioso da tua vida. Sua missão é o investimento mais precioso. Não tem nada que você possa investir mais do que nessa obra de ajudar a ganhar vidas para Jesus, ganhar vidas para Jesus. Nós somos chamados com um propósito. Adão e Noé era bem nítido, bem claro. Sejam fecundos, ou seja, gerem filhos, multipliquem-se, encham a terra e dominem. Ou seja, Deus estava falando de influência, liderança, multiplicação. Depois nós vemos Abraão, você vai ser pai de uma grande nação e todas as famílias da terra vão ser abençoadas por você. Um chamado muito claro, seja um homem de Deus, ande comigo e você vai influenciar pessoas. Paulo, ele entendeu que ele tinha que levar o evangelho ao mundo gentil, esse era o chamado dele, era isso que ele tinha que fazer. E você? Qual é o teu chamado? Deus tem um chamado para você. Amém? Deus tem propósitos para a sua vida. Quais são esses propósitos? O maior deles está na declaração de Jesus, na ordem sobre cada crente. Vá e pregue o evangelho. Faça discípulos. Para isso eu preciso ser um discípulo, eu preciso estar sempre crescendo, eu preciso estar sempre acreditando, sempre buscando, sempre sonhando maior para que Deus possa me capacitar e eu possa alcançar mais pessoas. Eu quero que vocês façam isso, para a próxima aula a gente vai começar a pegar alguns testemunhos desses, algumas, não é bem um testemunho, mas o que está no seu coração, né? Escreva, eu recomendo que você escreva de preferência no seu telefone, que daí você nunca vai esquecer de trazer, né? Porque a gente vai ficar trabalhando isso durante as aulas. Responda essas três perguntas: quem você é, por que você está aqui e quais são as suas expectativas com esse curso. Reflita sobre tudo isso que a gente falou, sobre tudo isso que Deus mostrou aqui hoje para você responder essas perguntas. Deixe o Espírito Santo te guiar. Amém? Quem sou eu? Por que eu estou aqui? E quais são as minhas expectativas para esse curso? Pode escrever isso. Eu sempre uso os notes aqui do telefone. Tem mais de 600 notes aqui, meus. Que aí eu nunca esqueço, né? Está sempre comigo. Ok? A questão, então, agora, uma questão já bem prática. Por que células hoje? Mas a maioria das igrejas não funciona de outro jeito? Por que células? Por que a gente teria que fazer as células hoje? Vamos ler lá Êxodo 18, 21. Êxodo 18... 21. Vamos ver um pouquinho antes ali, Êxodo 18. O sogro de Moisés viu, Jetro, ele viu Moisés trabalhando de manhã até o entardecer da noite. Imagina, ele tinha que cuidar de mais de 2 milhões de pessoas, então ele tinha que ali, tinha briga com a sogra, tinha briga com a mulher, tinha problema com a professora, estava faltando comida, alguém roubou a galinha lá do galinheiro, vinha tudo reclamar para Moisés, e Moisés tinha que atender. E Jetro viu aquela fila enorme de gente esperando, né? E o coitado Moisés lá, né, mal podendo comer e tal.
Aí ele chegou para Moisés e falou, que é isso que você está fazendo? Que é isso que você está fazendo? Por que só você está fazendo essa tarefa? Né? E ele diz, é porque todo mundo me procura para ouvir, saber qual é a orientação que Deus tem para dar para a vida deles, é isso que eu tenho que fazer. Né? Mas qual foi a resposta de Jetro? No versículo 17, ele diz, o que você está fazendo não é bom. É péssimo o que você está fazendo. Isso não é bom o que você está fazendo. E ele disse, por que isso não é bom? Ele disse, porque você vai se esgotar, versículo 18, você vai se esgotar, você não vai conseguir dar conta de tudo isso, porque o trabalho é pesado demais para você, você não pode fazer isso sozinho. Né? Ele diz, siga o meu conselho, né? Faça um decreto, escolha, selecione pessoas capazes dentre o próprio povo, dentre o próprio povo, escolha pessoas capazes, né? E ele disse, e aponte eles para se tornarem líderes, chefes de grupos de 10, líderes de grupos de 50, líderes de grupos de 100 e líderes de grupos de 1000. Então, esse foi o conselho de Jetro para Moisés. Ele falou, como é que você acha que você vai conduzir um povo desse? Isso vai virar uma bagunça, você nunca vai conseguir fazer nada, a pessoa não vai conseguir nem ser aconselhado direito, porque tem um monte de gente na fila, você não vai conseguir fazer o trabalho direito, vai ser ruim para você, vai ser ruim para eles, e vai ficar um monte de gente sem ser atendidos. Ele falou, a maneira correta é divida para poder funcionar, divida para multiplicar. Esse é o processo de Deus. Ele divide, ele reduz para através do grupo pequeno ele alcançar o grupo maior. Ele chama um Abraão e diz, olha, eu te abençoarei, ele, a família dele, o grupo pequeno, e ele diz, e você será uma bênção, e em você serão benditas todas as famílias da terra. Como? Porque ele se concentra no grupo menor, ele consegue fazer um bom trabalho, ali ele consegue, e isso vai começar a influenciar os outros grupos maiores. Como é que Jesus fez quando ele teve que multiplicar os pães para alimentar mais de 5 mil pessoas no deserto? Qual o primeiro passo que ele fez? Ele mandou os discípulos fazerem assentar as pessoas, tudo em grupos de, no máximo, 50 pessoas. O que Jesus estava fazendo ali? Células. Essa é a maneira que você vai conseguir administrar. Daí uma pessoa vai com um cesto e serve aquele grupo. Não vai ficar faltando para ninguém. Ninguém vai ficar comendo demais e outro ficar sem nada. E rapidamente tudo vai se organizar. Então a célula funciona exatamente por isso. Porque a igreja, a gente não tem como. A gente não consegue só com cultos. Nós não conseguimos atender as necessidades das pessoas. Uma pessoa que aceitou a Jesus, você não tem tempo de trabalhar com ela, levar ela ao crescimento. Por isso a célula. As células, elas devem ser sempre grupos pequenos. Ok? Na verdade, uma célula deve ter um grupo de 4, 5 pessoas, chegar aí no máximo a 10, 12. Quando chega nisso, já está na hora de dividir a célula. Né? Como as células do nosso corpo, né? Que elas crescem, aí elas se multiplicam e se tornam 2. E a partir dali elas se tornam independentes e depois elas vão se dividir e vão gerar mais 2. Então a célula é exatamente isso. É um grupo pequeno que vai se reunir toda semana e dessa maneira você tem ali o chefe da célula, né? O líder da célula, o chefe do grupo de 10. Você tem o chefe de 50, ou seja, a cada 5 células você tem 5 líderes, cada um de uma célula, e você tem um supervisor. Né? Você tem alguém que lida com os líderes. Então, os líderes não estão sozinhos. Eles têm um supervisor. Quando ele não sabe o que fazer, ele recorre ao chefe dos grupos de 50. Né? Os chefes de grupo de 50 vão ter chefes de grupos de 100. E os chefes de grupo de 100 vão ter chefes de grupo de 1000.
E assim, então isso inclui todo o trabalho. E aqui você vê como você pode crescer. Porque você pode se tornar um líder de célula. A tua célula que você trabalhou, lutou, ela se divide. Um discípulo seu acaba se tornando o novo líder da nova célula. Só que ele ainda é meio inseguro. Então o que você vai fazer? Você vai continuar dando assistência para ele. Você agora continua liderando a sua célula, mas você agora também é um supervisor de um outro, de uma outra pessoa. E com isso você vai crescendo e descobrindo áreas na tua vida que Deus vai trabalhar com você, que Deus vai trabalhar na sua vida. Amém? No Novo Testamento a igreja ela cresceu exatamente por causa das células. O trabalho era nas casas. É impressionante como a gente não percebe isso, porque a leitura que a gente faz do Novo Testamento é a leitura da igreja que a gente tem hoje. E a gente não percebe. Mas grande parte dos famosos textos bíblicos que a gente conhece foram ditos, na verdade, dentro de uma casa. Jesus falando com Nicodemos, né? Porque Deus amou o mundo de tal maneira. Isso foi feito e falado dentro de uma casa, para Nicodemos. Você vê Jesus várias vezes dentro das casas, né? O movimento de Jesus nas casas e entre as famílias era intenso. Nós também fomos chamados com um propósito. Em Atos 2, 42 a 47, nós vemos ali a igreja partindo pão de casa em casa. Essa era a vida da igreja. Eram reuniões nas casas, eram as células. Mas eles também se reuniam no templo, eles também se reuniam o grupo grande para celebrar a Deus. Então as células são exatamente isso, você convida um amigo seu, um parente seu, ah, vamos lá em casa, a gente vai ter uma reunião hoje, o que a gente vai fazer? A gente vai estudar a Bíblia, porque a gente acha que a Bíblia é a palavra de Deus e ela tem soluções para a gente, mas vai ser uma discussão aberta, ninguém é forçado a nada, depois vai ter um lanche. A pessoa, ah, não tem problema, e na casa dele eu vou. Eu não vou. Agora você chega lá, vamos lá na igreja que vai ter um estudo bíblico. Ah, não, estudo bíblico, vão começar a me perguntar coisas que eu não sei, vão começar com aquele linguajar de crente, a pessoa já se sente insegura. Né? Mas numa casa ela vai. E ali na casa ela vai começar a aprender sobre a palavra de Deus, se converter, vai ser alimentada e crescer, né? E em pouco tempo a célula pode se multiplicar. Okay? Então a célula nesse treinamento aqui, nós vamos depois separar, vamos ver quantas células dá para nós fazermos. Vamos designar quem vão ser os líderes iniciais das células, quem vai ser o vice-líder, ou seja, aquele líder que está ali para aprender, e quando dividir, ele já vai ser o próximo, né, que vai assumir a próxima célula que dividir. E os demais estão todos ali da mesma maneira, aprendendo. Você pode ser o próximo, né? Talvez você não precise ser um líder, talvez Deus queira te usar de outra maneira, mas igualmente ajudando a trazer pessoas, trabalhando para que a célula seja sempre boa, agradável, funcione, seja amigável, né? E a tua presença ali, por mais que você não seja líder ou vice-líder, se você é bem treinado, você consegue dar uma contribuição maravilhosa para o trabalho das células. Amém? Mateus 8:34, a cura da sogra de Pedro foi aonde? Dentro da casa. A refeição com Mateus, na casa de Mateus, foi na casa de Mateus, né? Não foram num restaurante. Em Lucas, nós temos ali Zaqueu, né? que Jesus se convidou. Né? Jesus, me convém comer na sua casa hoje, né? Esse é o versículo que os crentes mais gostam de usar sobre os outros irmãos, né? Irmão, eu sinto no meu coração que eu devo jantar na sua casa hoje. Foi isso basicamente que Jesus falou. Foi isso que Jesus basicamente falou. Estou me convidando para ir na sua casa, né? E ali ele ganhou a família de Zaqueu. A ressurreição da filha de Jairo foi na casa dele. Jesus foi lá. Na casa dele, temos também foi numa casa, né? Nós temos também o servo, né, do centurião que estava na casa. Jesus só não entrou na casa porque ele falou, não, eu não sou digno que você entre na minha casa, mas Jesus estava indo lá na casa dele, né?
Jesus estava indo na casa. O carcereiro de Filipos, quando, né, quando acontece lá o terremoto, e Paulo, né, tinha sido chicoteado, estava preso, e aí Paulo diz para ele, não se mate, a gente está aqui, está todo mundo aqui, ninguém fugiu. O que, que o carcereiro fez? Levou Paulo para onde? Para a casa dele. Né? Pegou ali o prisioneiro, levou para a casa dele, lavou as feridas de Paulo, e ali Paulo pregou para a família. E Jesus fez um trabalho de célula. A família do carcereiro foi ganha por Jesus ali numa célula. Então, esse trabalho é o trabalho que Deus tem para nós. E a gente está só no comecinho, mas Deus vai colocar ainda muita coisa no nosso coração. Mas guarde isso no teu coração. Você é importante para Deus. Você é importante para Deus. Não importa se você vai ser líder, vice-líder, se você vai ser o anfitrião, se você vai ser só um dos membros da célula, mas que vai estar sempre ali. Você também, todos nós, vamos ter essa necessidade de sairmos convidando pessoas. A gente não pode ficar, a célula é do Álvaro, então o Álvaro que convide. Não, é por isso que eu faço parte da célula. Porque eu quero ganhar vidas. Principalmente se eu acho que eu não tenho jeito para ser líder, daí é que eu tenho que lutar mesmo para tentar trazer vidas para Jesus. Né? É. Então, eu vou ajudar aqui com a comida, ou eu vou abrir a porta da minha casa, mas você vai estar sempre envolvido, vai estar ajudando, às vezes o teu líder vai estar desencorajado, né? E você é aquele que vai chegar lá e falar, não, irmão, vamos lá, vamos continuar, a gente está junto, estamos aqui do teu lado, né? Vamos continuar, Deus vai dar o fruto que a gente está pedindo, né? Então, todos juntos, é muito mais fácil de você crescer, descobrir os teus talentos, deixar Deus te usar. Outro contexto de célula, para a gente terminar. Quando Paulo falou, quando vocês se reunirem, ele disse, para cultuar, ele diz, alguns de vocês têm um salmo, outro tem uma oração, outro tem uma língua estranha, outro tem uma profecia. Que contexto que você imagina quando Paulo está falando isso? A gente sempre imaginou a igrejona, né? Mas na verdade Paulo está falando que esse é o contexto da célula. O que ele está dizendo é que quando você está numa célula, todo mundo participa. Um fala em línguas, um canta, outro lê um versículo, né? Um ajuda lá no alimento. Ou seja, Paulo está dizendo que cada um vai ser usado por Deus da sua maneira. Deus vai, e com isso vai vindo o crescimento. E você vai começar a descobrir coisas que você não imaginou. Você vai descobrir que você é um Pedro pescador de peixe, que de repente vai se descobrir que tem talento para se tornar um grande pregador e você não sabia. Mas é através de um desafio como esse, acreditando no valor que você tem, acreditando no poder de Deus na tua vida, que você vai descobrir, você vai ver Deus fazer maravilhas na sua vida e na sua célula e na nossa igreja. Amém? Vamos orar? Vamos ficar em pé, vamos agradecer ao Senhor. Vamos falar com Deus e agradecer ao Pai. Pai, em nome de Jesus, nós queremos te louvar, Senhor Deus, por essa primeira aula, Senhor, e queremos, Senhor Deus, que o teu povo saia daqui, Senhor, entendendo, Senhor, que cada um deles é importante para Jesus. Cada um deles tem um chamado específico, uma responsabilidade, Senhor amado. Eles não foram apenas chamados para serem crentes, mas para serem discípulos e discipuladores. Cada um de nós podemos fazer isso, Senhor, cada um de nós. E homens e mulheres que ousaram acreditar em Deus, ousaram acreditar no Evangelho, Senhor, descobriram aquilo que Deus podia fazer através da vida deles. Senhor, o Gideão jamais poderia imaginar que ele poderia se tornar um general, Senhor, que iria ganhar uma das batalhas mais incríveis da história humana, Senhor. Mas foi exatamente isso que Deus fez com ele, Senhor. Senhor, um agricultor, um homem simples, um homem, Senhor, que nunca tinha treinamento militar, e o Senhor o colocou na condição de general. Josué era um escravo, ele jamais poderia imaginar que ele se tornaria um general dos exércitos de Israel. Senhor, o Senhor usa ao longo da Bíblia, Senhor, e ao longo da história, pessoas improváveis, pessoas, Senhor Deus, incapazes do ponto de vista humano, Senhor. Mas são essas pessoas que o Senhor ama usar, que o Senhor ama surpreender. Senhor, que o Espírito Santo de Deus nos ajude a sonhar grande,
Nos ajude, Senhor, a crer grande, Senhor, porque nós servimos um Deus que é grande e que quer fazer coisas grandiosas, ó Pai. No nome de Jesus, venha nos dar, Senhor Deus, essa sede, esta fome que havia em Pedro, que fez ele ter coragem, Senhor Deus, de abandonar imediatamente, Senhor, as suas redes, a pescaria, e se atirar, Senhor Deus, nessa aventura. Pai, que em nome de Jesus, Senhor, o Senhor encontre aqui homens e mulheres, jovens, Senhor amados, pessoas, Senhor, que tenham essa sede de acreditar, que querem ser mais do que são, querem poder fazer mais do que já fizeram até aqui, Senhor. E que o Senhor use esta sede e esta fome para que eles consigam alcançar coisas grandiosas. Porque Tu és poderoso para fazer infinitamente mais do que nós podemos pensar, pedir ou imaginar. Em nome de Jesus Cristo nós oramos. Que o Senhor abençoe a todos nós. Amém. Amém. A gente vai ver como é que a gente vai fazer, tá? Mas a gente vai...